Benzico, um excelente jogo, com ótimas defesas tuas também. Como que você avaliou o jogo? Valeu a pena esse resultado? Valeu, né? É um campeonato que classifica duas equipes e ele é curto. Então você tem que somar pontos. O jogo foi bom, a Platinense batalhou durante os 90 minutos, mas nós somos mais felizes. Bem, eu vi que você estava bravo ali no segundo tempo com algumas falhas da defesa. Como é que você está analisando a tua defesa? Não, tá tudo bem. Acontece que 2-0 o pessoal relaxa um pouco. Eu acho que você só pode relaxar quando terminar o jogo. O jogo tava difícil, se eles fazem 2-1, complica. Cadê o puta? Deixa eu sair. Vamos lá, peraí. Roda. Velocidade, líder absoluto com 7 pontos agora. E você, é. Emanuel, mais um resultado positivo. O time do Sport está te agradando? Graças a Deus, mais um resultado positivo. Tá chegando onde que eu quero que chegue. Mas a volta do Balduíno agora domingo no Conto Matsubara, a estreadeira aqui em Campo Mourão. Eu acho que aí nosso time vai chegar no que nós desejamos, um time rápido, ágil, como já foi já hoje, mas vai ser bem mais ainda. Nessa partida, qual é o jogador que mais te agradou? Eu acho que, indiscutivelmente, o Marinho mais uma vez, né? E para o Matsubara, você acha que a equipe chega com a mesma força também, mano? Ah, melhor ainda, que aí volta o Balduíno, aí o Benê vê a posição dele certo, o Cícero vai jogar, deve ser deslocado para a ponta direita, que eu acho que o nosso ponteiro, o que machucou-se, o Gilson não tem condição de jogo ainda para domingo, tomara Deus que tenha. O nosso time agora vai ser difícil, vai ter uma parada para o Sérgio escalar ele, né? Obrigado. Aqui é o sol. Aí. Isso. Bem, professor, mais um resultado positivo. Como que está a equipe na sua maneira técnica de analisar a questão? O resultado foi realmente muito bom, né? Mas eu senti a equipe hoje, senti a ausência, né, do Gilson, do próprio Douglas, né? Mas a equipe, pelo pouco tempo que nós tivemos para treinar essa nova maneira, até que ela se ouve razoável, né? Não foi aquilo que nós esperamos, mas foi satisfatório. O resultado diz aí 3-0, mas eu acredito que se tivesse o Gilson e o Douglas, eu acredito que o resultado teria sido bem maior, o placar teria sido bem maior. O que houve com o Sport que de repente toda a partida está saindo um número razoável de gols? É trabalho, né? Trabalho que a gente vem fazendo, né? E a tendência é sempre nos jogos a equipe fazer uma média de 2 a 3 gols, né? Então, com uma equipe boa, a rapaziada vem assimilando muito bem o nosso trabalho, nós temos conversado muito com os jogadores, essa nova diretoria tem dado um apoio muito grande também ao grupo, então tudo isso ajuda para que dá tranquilidade à comissão técnica e aos jogadores, para que eles possam sempre realizar boas partidas e deixar a nossa torcida aí contente, alegre, isso é importante. O senhor acha que o time está preparado para chegar agora às finais e enfrentar as grandes equipes do estado? Ainda não, falta muito, eu conheço muito bem o futebol aqui do Paraná e nós estamos nos preocupando mais em classificar a equipe. E aí sim, depois de classificada a equipe, é que nós vamos procurar melhorar ainda com mais um ou dois, ou talvez até 3 jogadores. Mas ainda a equipe não está pronta para enfrentar o grupo dos 14. Infelizmente, estamos aí, 3-0, eu acho que tudo deu certo, o time está bem e tem mais é que seguir em frente dessa forma. Nós vamos falar também com o Nelson, que faz parte da diretoria. Nelson, a participação dos empresários, do apoio da cidade em geral está sendo boa ao time? Veja bem, depois que a gente assumiu essa nova diretoria, o pessoal parece que adquiriram uma confiança, né? E todo mundo está empolgado e está ajudando. Felizmente, a gente está aí organizando a parte financeira do clube, e queremos transparecer, deixar bem claro assim e bem respaldado que a gente gosta de apresentar resultados, né? Balancete do que a gente está fazendo para que o empresário, para que o torcedor tenha essa confiança na diretoria e ajude o Sport nesse sentido aí. Bem, como a gente pode acompanhar, o Sport é um time que está dando certo. Boa. Não mesmo? Não você, aqui não apertou o botão para gravar.
Bem, amigos da... Oferecimento da cobertura esportiva Jomar Tecidos e Confecções.